Fala aí, meus amigos do canal, com vocês é mais um vídeo Abimael Rodoviário. Estamos aqui hoje na garagem da Cometa aqui em Contagem. Estamos indo agora para o Rio de Janeiro às 13 horas. Hoje vamos fazer um vídeo aqui bacana, pessoal. Hoje vamos no carro da 1001. Mas como assim, Abimael? Você é motorista de aviação Cometa, pode dirigir o carro da 1001? Eu já expliquei alguns vídeos aí para trás, mas você ainda que não viu, né, pessoal? Para quem não sabe, a 1001 faz parte do grupo JCA, né? E desde que esteja esse adesivo ali escrito, a veículo a serviço da aviação Cometa, e com toda a documentação em dia, tudo certinho, né? O carro pode estar viajando sim, beleza? Tá mostrando para vocês aí um pouquinho. O carro hoje é um carro aí, um DD, né? Carroceria Marco Polo 1800, com chassi Scania 440, a mesma configuração dos carros da aviação Cometa, 8 lugares embaixo, poltrona, leito, cama, né? E a parte de cima, 46 lugares, semi-leito, beleza, meus amigos? Espero que vocês gostem do vídeo aí, mas antes de ir, deixo para você o meu convite. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa seu like, compartilha e nos ajuda a fazer o canal, beleza, meus amigos? Vamos lá. Aí, meus amigos, olha que bacana o carrão, ó, 15 metros, carrão aí, bacana demais. Vou mostrar para vocês aqui mais próximo aqui, ó, o que tem que ter o carro, tá vendo? Um adesivo aí da NTT, né, da Agência Nacional de Transporte Terrestre, veículo a serviço da aviação Cometa, né, porque a linha ela pertence à aviação Cometa. Aqui também tem mais uma identificação, o carrão aí, 15 metros, o prateado que eles falam, né, carro muito bonito também, a pintura da Autoviação 1001, a empresa que agrega aí, que pertence ao grupo JCA, né. Carrão bonito demais. Vamos lá para mais uma viagem, né? Deus sempre na frente, meus amigos. Olha a roda como é que tá no talento, pessoal. Olha que coisa linda. E vamos lá, né? Fazer o que a gente ama, fazer o que a gente gosta. E Deus sempre na frente. Vou mostrar um pouquinho do carro aqui, um pouquinho por dentro. Não muda muita coisa, tudo é praticamente a mesma coisa, a configuração é a mesma, né? Aqui minhas coisas estão aqui. Carrão Opti Cruz, né? 12 marchas. Carrão show de bola. Tomei em cima da minha hora, então vou passar rapidinho, pessoal. Aqui a mesma configuração. Você que não conhece aqui, ó. Carro leito cama, né? Onde é que vira cama mesmo, pessoal? Aqui as poltronas individuais, essas duas aqui. E as outras seis aqui, poltrona leito cama, mas são dupla, né? Beleza? Vou mostrar aqui a parte de cima. O banheiro do carro fica na parte superior do veículo. Aqui em cima, 46 lugares, pessoal. Beleza? E é isso aí, né, meus amigos? Carrão show de bola. Tamo junto sempre, meus amigos. Banheirinho aqui limpinho, tudo cheirosinho. Geladeira. Todos os carros da empresa aí possuem água mineral. Já vem serviço, né? Faz parte aí do serviço. Beleza, meus amigos? Espero que tenham gostado do vídeo aí. É um carro difícil a gente tá trabalhando com ele, já que é um carro da 1001, né? Mas hoje nós vamos nele, né? Beleza? Então, pessoal, é isso aí. Um grande abraço para vocês aí. Que Deus abençoe a vida de cada um. E até o próximo vídeo. Tamo junto.